Bom dia, gente. Não se enganem, não é de manhãzinha, olha só. Meio-dia aí. Meio-dia 52, gente, é isso? Isso mesmo, meio-dia 52.
horário de almoço, mas eu tô aqui, ó, no meu segundo cafezinho do dia. Eu tava por aqui hoje cedo esperando uma encomenda que minha mãe mandou pra cá. Não chegou aqui, pelo menos eu não vi chegar, que eu tenho um problema aqui no apartamento que o interfone não funciona, sabe? Eu não vi chegar, ainda bem que minha vizinha pegou pra mim. E aí eu já fiz tudo por aqui também, tudo organizado, vocês viram, comecei fazendo tarefa aí, já lavei louça, já guardei, estendi, já tirei as roupas do varal, já dobrei tudo. Só tá faltando passar o mop, mas isso eu faço rapidinho depois. Tenho que ir aqui no mercadinho da frente buscar a ração pros meus filhotes, que já tá acabando, a comidinha deles. E, gente, vocês acreditam que eu tô com vontade de comer uma coisa que é raro, assim, sabe? Eu tenho vontade de comer isso, mas eu tô com essa vontade. Eu fui dormir ontem pensando em comer macarrão com salsicha. Sério, faz tempo que eu não como. E eu só conseguia pensar em macarrão com salsicha, juro pra vocês. Aí eu tenho macarrão aqui, mas não tenho salsicha, né? Então vou aproveitar que eu vou ali no mercadinho da frente e vou pegar uma salsicha. Vou pedir 4 salsichas soltas pra pessoa ali, porque eu não vou pegar um monte. Às vezes eu como assim, com um cachorro quente, né? Quando a gente faz noite do cachorro quente, eu adoro, tipo, comer cachorro quente com purê, mas assim, é bem raro. Eu não gosto muito porque também salsicha não é nada saudável, mas eu tô com vontade, gente. Então eu vou lá, vou pegar a salsicha, vou fazer um molhinho. E eu lembro que quando eu trabalhava no salão, meu primeiro emprego foi no salão de beleza. A minha chefe levava um molho de salsicha que só ela sabia fazer, juro. Ela colocava pimentão picadinho, né? Eu sei que quem não gosta de pimentão não adianta, mas quem gosta, fazia um molho assim maravilhoso com pimentão picadinho, cebola bem temperadinho. E eu já era meio assim com salsicha, mas mesmo assim eu comia, porque era muito bom o molho dela. Eu tô querendo fazer um assim hoje pra eu almoçar com um macarrão bem simplesinho, eu vou mostrar pra vocês, com certeza. Então, ó, vou terminar de tomar esse cafezinho aqui, e aí vocês vão lá comigo, tá bom? Carinha, gente, tô indo lá, carinha dele, eu aguento. Já volto, tá? Bora lá, tô descendo aqui, gente. Eu tenho tanta sacola daquelas ecológicas, quando eu preciso de uma, eu não sei do que eu enfio, sabe? Peguei, gente, 5 salsichas, agora eu vou pegar um pimentão. Voltei, gente. Acabei pegando um pouco de coisa de feira também. Nos leguminhos, que a gente tava já se acabando tudo aqui, né? Último dia do mês. E esse mês foi longo, gente. Eu não sei se foi só eu que tive a sensação. A sensação é que os dias passam rápidos, mas que o mês de outubro tá muito longo. Estranho, né? Mas enfim. Pensamentos da Tati. Ó, trouxe de virar a câmera que é melhor. Peguei lá a ração. E nesse mercadinho não dá pra gravar muito, gente. Você acredita que uma vez eu tava gravando, a menina veio e falou assim: por que você tá gravando? Daí eu falei, né? Eu falei assim: não, eu gravo vlog, né? Eu gravo pro YouTube. Ela, tipo, ficou sem entender, sabe? Aí eu gravo assim, meio que escondido. Mas acho que ele fica meio assim, por ser mercado de bairro, fica meio com medo, mas tudo certo. Só contando pra vocês. Aí, ó, peguei. Aqui está o meu almoço. Molho. Cadê a salsicha? Ah, salsicha e pimentão. Vou fazer um molho bem gostosinho. O macarrão eu já tenho aqui. Aí peguei batatinhas, cenoura, uma abóbora, meia abóbora, né? Banana, peguei pouquinho, que ela tá muito madura, tá vendo? E eu não gosto de banana muito madura. Eu gosto dela um pouquinho mais firminha. Tem cebolinha aqui também. E cebola.
É isso, comprei umas coisinhas, a ração já guardei ali. Vamos preparar comigo aqui, ó. Peguei minha tabuinha. Vou cortar uma cebola. Não, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Como que cozinha, gente? Ele fica assim, ó. Se eu for pra lá, ele vai pra lá. Se eu ficar aqui, ele fica aqui. Ele fica deitadinho no meu pé, entendeu? Companhia não falta. Coloquei uma água aqui pra esquentar, pra cozinhar o macarrão. E vou esperar esquentar aqui também pra mim dar uma fervidinha assim na salsicha, que eu gosto de dar antes, sabe? E vou cortar pimentão e cebola. Vou usar aqui, ó, meu azeite de cebola e alho, vou pôr na panela. Tá sujinha assim mesmo, porque eu cozinhei a salsicha, tá, gente? Coloquei, ó, um pouquinho do azeite. Coloquei os dois já, ó, a cebola e o pimentão. Vou deixar eles suarem bem, dar uma boa fritadinha. Já murchou bem, tá vendo? Bem fritinho, tá um cheiro maravilhoso, gente. Esse cheiro de cebola e pimentão, pra quem ama, é perfeito. Minha massa já tá aqui cozinhando, tô usando o macarrão parafuso. E salsicha tá aqui, já vou colocar ela aqui agora dar uma refogadinha junto. Aquela pitadinha de açúcar, gente, que não pode faltar. Eu peguei colher, tem um negocinho. Eu sei que tem muita gente que acha que... Tem muita gente que fala que não tira acidez, mas isso aqui é eu aprendi com a minha mãe, entendeu? Então não tem como. Tiquinho de açúcar aqui, ó, faz toda a diferença no molho, juro pra vocês. E tá aqui, gente, olha que molho belo de salsicha. Vou deixar ele reduzir agora. E é isso, já vou escorrer minha massa. Pronto, escorri minha massa, deixei ela bem ao ponto, gente, que é o jeitinho que eu gosto. Eu não gosto muito de massa muito mole. Passei no azeite,
e um pouquinho de orégano só, e eu deixo ela assim, tá vendo, ó? Eu deixo ela al dente pra durinho mesmo, que eu não curto muito molinho, não. E tá aqui o molho. Ó, que bonito. Vamos empratar e comer, que eu tô com fome, gente. Tá pronto, gente. Olha só, coloquei no prato, coloquei bastante cebolinha picadinha. E eu gosto assim, de colocar o molho por cima. Bonito, né? Fala sério. Vamos almoçar, então. Sentei aqui na sala pra almoçar. Lucas chegou, gente, foi no mercado ali, pegou um pãozinho pra nós e pegou, e o que que ele pegou? Chocolate e todinho, quero esse ali, pode ser? Pegou todinho, nem gosto, né, gente, olha isso. Vamos tomar um cafezinho da tarde agora. Oi, oi. Gente, se vocês verem esse céu como é que tá, vou virar aqui a câmera pra vocês verem. Mas, ó, vou ficando por aqui, acabei de tomar um cafezinho da tarde com o Lucas, até meio tarde. Mas deixa eu falar pra vocês, depois do almoço, mas me deu uma dor de cabeça, daquelas braba mesmo, que eu fiquei aqui jogada no sofá. Agora tomei café da tarde, o Lucas chegou, vou tomar um banhão e partir pras edições. Jantar do Lucas já tá pronto, eu acho que eu nem vou jantar porque comi pão, tô cheia. Mas é isso, gente, vou ficando por aqui. Os vidinhos dessa semana estão ficando mais curtos nessa semana aí, vocês perceberam? Mas é que não tá tendo muita coisa, gente, diferente assim pra mostrar pra vocês. É, tô por aqui mesmo, rotina comum que eu compartilho com vocês do dia a dia, né? Às vezes até penso, ai, não fiz nada diferente, não saí, não tem receitinha. Mas é a vida, né, gente? Nem todo dia tem uma receita especial, nem todo dia a gente sai pra um lugar mega legal. Mesmo assim, eu gosto de compartilhar com vocês aqui mesmo as coisas mais simples. E é isso, vou ficando por aqui. Um beijão pra todo mundo, fiquem com Deus e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, tchau.